Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eduardo do Family Movie e hoje eu vim falando aqui com vocês sobre um filme chamado Close da Netflix, ao qual é um lançamento que agora estaremos falando um pouco sobre ele, um pouco mais sobre esse filme, se realmente vale a pena você assistir ou não. Então, já não esqueça de deixar o seu like e o seu comentário no vídeo. Vamos começar com o filme. O filme ele começa nada mais nada menos do que com um grupo num deserto andando num carro. E do nada eles começam a ser atacados por pessoas lá, rivais lá, que são contra eles. E dentro desse carro tem uma mulher lá que acaba matando depois todo mundo lá nessa parte lá desse comboio aí que cercaram essa galera que estava dentro desse carro. Aí beleza, aí eles saíram de lá, aí depois do nada aparece uma mulher e uma garota numa mansão nível top que existe. É, vou até pedir aí pro editor aí colocar aí uma mansão maneirinha aí na imagem aí para vocês terem mais ou menos uma noção de como é uma mansão top. Aí beleza, aí começa o desenrolar do filme e nessa parte do filme morre um cara chamado Eric, que é o pai e dono de uma das maiores, aliás, é o pai de uma menina chamada Zoe. E é dono de uma das maiores mineradoras que tem lá do país lá deles lá. E ele acaba deixando de herança para a filha dele as ações que ele tem dentro dessa empresa. E a madrasta praticamente fica com nada das ações dessa empresa. E acaba que essa família acaba contratando uma nova segurança para a equipe, né? E adivinha quem é essa segurança nova para a equipe? Não é a Jennifer. Na verdade, é a mulher lá do começo, lá do filme. E essa mulher acaba seguindo essa Zoe para tudo quanto que é lugar que ela vai. Aí teve uma parte lá do filme que ela vai para uma balada e tá lá a segurança dela lá no bar, lá bebendo e tomando conta da garota para ver o que que se alguém não ia molestar ela, fazer alguma merda contra ela. Aí tu já imaginou se você tivesse um segurança e a segurança seguisse para você até mesmo para balada? Aí tu tá lá com uma mulher ou se tu tá lá com um homem lá e chega o segurança para separar porque o cara tá te molestando, a mulher tá te molestando, sei lá. Aí beleza, aí continua o desenrolado do filme. E aparecem elas duas sobrevoando uma mineradora, que é a mineradora do pai ao qual a menina fala, e elas acabam indo para uma casa no meio do nada, ao qual essa menina diz que é uma das casas mais seguras que tinha, qual ela chama até de prisão lá, que vira e mexe ela sempre ficava lá no local. Só que à noite tem uma galera que tenta invadir essa casa e acabam matando todo mundo, menos a garota e essa segurança. E você já assistiu ao filme Close, que é um desses lançamentos que tem agora na Netflix? Se sim, deixa aqui no comentário sobre o que você achou desse filme. E lembrando que no decorrer do tempo vai ter sempre filmes e séries novas que estarão sendo lançadas tanto no cinema quanto no Netflix, ao qual colocaremos sempre aqui para vocês para saber se vocês realmente gostam do filme ou não, se vai valer a pena ou não assistir esse filme. Então, não esqueça de, também de curtir e de compartilhar e de se inscrever também no canal e ativar o sininho, que você sempre será notificado de quando saem os nossos novos vídeos. Agora, vamos voltar para o filme. Aí beleza, aí no decorrer da história aparece que a Zoe e essa segurança ficam dentro de um carro de policiais e acaba tendo um confronto dentro desse carro, qual essa Zoe acaba matando um dos policiais e, consequentemente, ela acaba sendo uma procurada da justiça. E com isso, as ações da sua empresa acaba caindo. E se lembra que no último vídeo que eu fiz, eu cheguei a reclamar sobre a legenda da Netflix? E a legenda, ó, continua perfeita. E se você não viu esse vídeo, eu vou deixar aqui em cima nos cards aqui para você ver o que que é que eu falo sobre a legenda da Netflix. Aí beleza, aí continuando o desenrolar do filme, a herdeira acaba tendo que se disfarçar para poder escapar dessa perseguição. E elas acabam caindo de novo numa armadilha, sendo que elas acabam saindo dessa armadilha de um jeito meio Highlander,
que eu não sei como elas conseguiram. Se você quiser ver como é que foi esse modelo de escapagem aí, se é que existe essa palavra. Damn! Highlander, assiste o filme Close, que é um dos lançamentos da Netflix, para você ver o que, que é que aconteceu. Tanto que essa guarda-costa dela parece até aquele Kill Bill, aquela mulher lá que mata todo mundo lá e não acontece nada com ela. Aí beleza, aí continua de novo o desenrolar do filme e tal. E chega uma certa hora que a Zoe e a mulher vão pra mineradora, que é o escritório, pra falar com a madrasta. Só que elas acabam descobrindo uma surpresa nessa ida ao local. Se você quiser saber qual foi essa surpresa também, não esqueça de assistir o filme para você entender o que, que é. E aí começa uma nova caçada de novo. Só que dessa vez é uma caçada contra elas e contra a madrasta. Esse filme parece que só tem caçada um contra outro, que não sei o que, tiro, porrada e bomba. Quase toda hora. Só que, próximo do final do filme, acaba a guarda-costa salvando a menina dela ser morta e, consequentemente, acaba o filme. Agora, o meu ponto de vista referente a esse filme, a Netflix, ela tá... Eu tava até conversando um dia desses aqui com a Vanessa, que eu tô desconfiado que ela tá fazendo muito filme. Ou seja, ela está produzindo muito e não está se precavendo com a questão da qualidade. O filme não é um dos filmes dos piores que eu já vi. Dá para você assistir de boa sem ficar enjoado de ficar assistindo o filme. E lembrando também, igual aquela época que eu falei do bonequinho lá do Globo, para você assistir esse filme, vamos supor que você esteja sentado normal, tipo aqui assim, olhando aqui assim para a tela, assistindo o filme. O filme, ele não te deixa assim 100% focado nele, né? Mas é um filmezinho bom, ao qual eu deixo aí uma recomendação até para Netflix, para ela se precaver mais na questão da qualidade e menos na questão da quantidade, porque ela está lançando muitos filmes aí no decorrer da semana, mas não está se precavendo com a questão da qualidade dos filmes. Bom, galera, era isso que nós tínhamos para falar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu comentário sobre o que você achou sobre o filme Close, caso você já tenha visto esse filme. E até o próximo vídeo. Valeu!